Olá, vamos dar início ao nosso módulo de legislação ambiental aplicada. Eu sou a professora Ana Paula Liberato e ficarei responsável então por essa disciplina no curso de especialização de vocês. Só para vocês me conhecerem um pouco, então eu sou a professora Ana Paula Liberato, eu tenho graduação em História em Direito, mestrado e doutorado na área do Direito Ambiental. Atualmente exerço a função de diretoria junto à diretoria jurídica do Instituto Ambiental do Paraná. Sou professora da graduação e pós-graduação da PUC Paraná e coordenadora dos cursos de pós-graduação lá. Esse módulo nós vamos trabalhar então com a legislação ambiental aplicada. Ela tem como objetivo abordar temas básicos do direito ambiental aplicadas à atividade mais especialmente administrativa, considerando que o foco dessa especialização é exatamente a formação dos residentes e dos servidores do Estado do Paraná que atuam efetivamente nessa matéria. Para tanto, nós vamos dividir então as nossas atividades em quatro módulos. O módulo que vai versar sobre a proteção constitucional do meio ambiente, né? De que maneira que esse bem ambiental ele foi constituído, de que forma são as características, em especial focando a natureza difusa desse bem. Na sequência, nós vamos trabalhar com o módulo de responsabilidade ambiental, na qual nós vamos abordar, então, a tríplice sistematização da responsabilidade subdividida em civil, administrativa e penal, avaliando as suas peculiaridades. No terceiro módulo, nós vamos trabalhar com a responsabilidade administrativa e o procedimento administrativo ambiental, para que todos tenham uma condição de perceber como que o procedimento administrativo se desenvolve, as suas respectivas fases e os cumprimentos dos prazos a que todos estão adstritos. E por fim, nós vamos trabalhar então com o módulo sobre licenciamento ambiental, para que o procedimento administrativo, à luz da resolução 237/97 do CONAMA e à luz da resolução 65 da SEMA, que regulamenta no estado do Paraná atualmente, ainda, né, a base dos procedimentos de licenciamento ambiental, seja averiguada por todos. Ao final de cada módulo, nós temos então disponibilizado para vocês um material complementar que se materializa em textos, né, que devem ser analisados para fins de que o conteúdo seja fixado, além de um material de slides para que vocês possam acompanhar a apresentação e também questões a serem resolvidas que vão ser utilizadas então como forma efetiva de avaliação do módulo, né? Essas questões elas estão relacionadas por módulos, então cada módulo terá sua respectiva avaliação a partir dessas questões. Temos também nos materiais uma referência bibliográfica indicada a respeito de cada uma das matérias, caso os senhores tenham interesse, então, em fazer uma análise mais específica de alguma espécie de periódico ou de algum livro para poder enfatizar um pouco a matéria. Espero que todos tenham uma boa compreensão, né, que o módulo seja efetivamente absorvido por todos e, na sequência, então, estaremos repassando para essas análises dos módulos de responsabilidade, de procedimento, de licenciamento e de proteção constitucional ao meio ambiente. Obrigada e até a próxima. Música.